perdido. Não costumava ser assim. Você não lembra mais? De mais nada? Você já fez parte de algo muito grande. Algo bom. Gaia. É isso. Ela pode viver de novo. Mas só se você me der essa chance. Não posso reiniciá-la sem você. Vou cessar. Você vai desaparecer dentro dela. Se tornar parte dela. Como costumava ser. Não. Vai cessar. Obrigada. Obrigada, Minerva. Elizabeth Sobeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando Minerva para código original. Deseja iniciar a matriz heurística? Vamos lá. Doutora Sobeck. Em um momento, analisando dados. Então é a Eloy, não Elizabeth. Temos muito a conversar. Mas a inicialização da minha matriz heurística ainda levará vários minutos até se completar. Enquanto isso, sugiro que você se familiarize com esta instalação. É a melhor opção para uma base de operações. E você pode usar o equipamento para melhorar a sua habilidade de converter máquinas. Seria uma boa ideia. Concedo acesso aos seus companheiros? Eles logo estarão aqui. Ok, mas... pega leve com eles, tá bom? Eles não têm muita experiência com coisas tipo... você. Então não é falsa? Não. Essa é de verdade. Vrom? Zo? Essa é a Gaia. Olá. Oi. Oi. Ela ainda tá... acordando. Vamos explorar a área. Vou destacar a localização do laboratório no seu foco. Entre os seus focos, permitindo que se comuniquem mesmo distantes. Boa. E o que era esse lugar? Um centro de controle regional, onde os filhos do Zero Dawn teriam coordenado operações de terraformação na área.
O que é isso? Era a sala de recreação principal para os operadores do centro de controle. Daria para colocar bastante gente nesse lugar. Ou quem sabe só... Então era para ser começar. Um laboratório? Esse era seu propósito original. Parte dos dados da máquina que você recuperou do reparadouro parece estar corrompida. Você pode acessar o terminal nesta sala para saber como reparar e concluir a conversão. Vou dar uma olhada. Bom, consegui consertar algumas conversões corrompidas. Mas preciso de dados de mais peças de máquinas para consertar o resto. Minha inicialização foi concluída. Você pode continuar a explorar a instalação, Eloy. Quando estiver pronta, volte à sala de controle. Temos muito a discutir. Gaia, por que essa porta está sem energia? No meu nível de operação atual, só consigo restaurar parte da funcionalidade desta instalação. Com o tempo, isso pode mudar. Entendi. Então esse lugar esteve aqui o tempo todo, à espera de pessoas que nunca apareceriam. O que aconteceu? Lembra daquele cara que eu mencionei? O Ted Faro? Ok. É uma boa hora pra falar com a Gaia. Pode ir em frente. Olá, Eloy. Ah, oi. Você tá... pronta? Sim. Inicialização concluída. Todos os testes indicam que minha matriz heurística está em ordem e estável. Você deve ter muitas perguntas. É. Mas duas importantes, primeiro. Não dá pra gente consertar a biosfera sem recuperar todas as partes. Fiz uma busca pelas suas subfunções no centro de testes Hades, mas Minerva foi a única que eu achei. Felizmente, as capacidades sensoriais desta instalação são muito mais avançadas. Buscarei as outras funções. Lançando sinal de consulta. Recebendo. De Apolo, Ártemis e Ilítia não encontro vestígios. Simplesmente se foram. E as outras? Éter, Deméter e Poseidon foram revelados. Estão ao nosso alcance, capturáveis. E o Hefesto? Ele também foi revelado, mas não é como os outros. Com certeza. Nos anos desde o sinal de extinção, Hefesto evoluiu muito. Além disso, ele não está confinado a um único local. Ele assombra a rede global que conecta os caldeirões espalhados por todo o planeta. Portanto, é extremamente difícil dominá-lo. Precisamos dele, eu imaginei. Correto. Ele tem habilidades essenciais. Sem ele, posso apenas adiar a extinção da vida na Terra. Hefesto é a única esperança de uma solução permanente. Então começamos aí? Infelizmente, não podemos. Obter o Hefesto só será possível depois que minhas próprias habilidades forem muito aprimoradas.
Pegamos as outras funções subordinadas, depois o Hefesto. Precisamente. Então, Éter, Deméter e Poseidon. Como vamos capturá-los? Para recuperar uma função subordinada, deve se deslocar até ela e encontrar o processador físico para onde escapou. Então, exatamente como fez com Minerva, você terá que usar o controle principal para reverter a função subordinada ao código original. E como faço para trazê-la até aqui? A função subordinada deverá ser carregada a um dispositivo de dados e trazida fisicamente a esta instalação. O cartucho que armazenava Zerro de Kernel? Sim. Devido ao espaço, ele só pode carregar uma função subordinada por vez. Mas em qualquer outro aspecto, será o bastante. Talvez você me ajude a entender uma questão. Um tempo atrás, eu topei com um grupo de... estranhos que tentaram me matar. Eles tinham servidores robóticos e... um clone. Da Elizabeth Solbeck. Sim, isso foi gravado pelo seu foco. Sabe quem eles são? A resposta a essa questão está ligada ao sinal de extinção que despertou o Hades. O que levou minha predecessora a se destruir. O sinal de extinção. Ok, me parece sombrio. Aquele sinal não veio da Terra, Eloy. Os cálculos foram complicados, mas parece que se originou a 81 trilhões de quilômetros. É tão distante que a própria luz leva 8.611 anos para cruzar. Ok, então... o que tá tão longe assim e quer que a gente morra? O sistema estelar Sirius. Sirius? Mas é pra lá que a Farzinity... a nave... Odisseia. É, pra lá que ela tava indo. Mas ela explodiu. Só se... eu não... Por que eles fingiriam um fracasso? Não queriam que ninguém soubesse. Pra fazer os humanos do futuro pensarem que não tem ninguém. Espera. Os estranhos que tentaram me matar no centro de testes Hades, que tinham o clone... Você tá me dizendo que eles são descendentes da Farsinity? Sim, essa é a minha conclusão. As três funções subordinadas que você detectou, o que sabemos sobre elas? Todas as três são relevantes para os problemas que assolam a biosfera. Éter é a inteligência encarregada de purificar a atmosfera e controlar o clima. Poseidon controla a composição orgânica e química das fontes de água. Deméter semeia, fertiliza e cultiva a flora. Se eu conseguir recuperar os três, eu teria um superaumento da minha densidade de processamento heurístico. Mas cuidado! As respostas ao sinal de consulta foram... estranhas. Em termos humanos, estão com medo, perdidos e paranoicos. Como a Minerva. Precisam voltar ao normal. Exato. As tais funções subordinadas. O que pode dizer sobre elas? Artemis repovoou a Terra com uma variedade de espécies animais. E Lítia foi a IA responsável pela gestação, criação e aculturação da nova geração de humanos. Apolo tinha a função de preservar, organizar e disseminar arquivos de conhecimento e feitos culturais da humanidade. Infelizmente, todos os dados do Apolo foram excluídos em 2 de fevereiro de 2066 pelo Ted Faro. Faro, né? Como eu odeio esse cara.
compreensível. Parecia sofrer de uma patologia narcisista, impulsiva e instável. Essas três funções que faltam já cumpriram os seus propósitos ou foram impedidas de alguma forma? Ainda precisa delas? Se possível, sim. Os elementos delas aumentariam minha densidade de processamento heurístico. Eu não tenho como rastreá-las. Desapareceram sem deixar vestígios. Você precisa do Hefesto para impedir a extinção da vida. Por quê? Toda função subordinada tem valor, mas Hefesto é de longe a mais importante. Só recuperando e integrando Hefesto eu poderei voltar a projetar e produzir em massa novas máquinas nos caldeirões do planeta. Só com ele eu posso programar novas máquinas e alterar o código das existentes para reverter os danos ambientais causados. Recuperar outras funções subordinadas vai nos ganhar tempo, mas sem Hefesto, não posso deter permanentemente a extinção em massa. Melhor eu ir andando e começar a trazer logo as funções subordinadas. Sim. Quando estiverem comigo, poderemos focar na reaquisição de Hefesto. Com essa meta alcançada, eu terei controle completo do sistema Zero Dawn e a capacidade de produzir quantas máquinas forem necessárias para derrotar a Far Zenith. Um exército de máquinas seria um bom plano. Então, sobre as três subfunções, saberia me dizer onde elas se encontram? Quando minha predecessora se destruiu, as funções subordinadas buscaram processadores físicos para contê-las. Então, via de regra, você terá que encontrar algum tipo de computador potente. Éter é o mais próximo, e assim sendo, pode ser o mais fácil de se obter. Porém, ele parece estar no meio do território Tenect. Meu conhecimento dessa tribo é limitado aos dados que li no seu foco. Mas eles parecem ter uma preferência significativa por violência. Você está sendo bem gentil. E quanto a Poseidon e Deméter? Poseidon se abrigou no deserto ao sul desta instalação. Meus dados de substrato geográfico indicam que um assentamento do velho mundo chamado Las Vegas ficava lá. Uma ruína no meio do deserto. Lugar estranho para uma IA ligada à água. Concordo. Já a Deméter parece que está localizada na costa do oeste distante. Infelizmente, não tenho como oferecer quaisquer dados relevantes sobre a região. Talvez por isso seja mais difícil de obter. Ok. Então, três funções subordinadas para eu achar. Éter dentro do território Tenekfi, Poseidon no deserto e Deméter na costa. Por onde começará? Acho que vou atrás do Éter. Então eu designarei Éter como objetivo no seu foco. Se você conseguir, eu poderei usá-lo para atenuar as tempestades mais fortes na área. Mas vou precisar do Hefesto e do controle sobre as máquinas que ele oferece, e estabilizar de vez a biosfera. Caso você mude de ideia, pode atualizar o objetivo pela interface do seu foco quando quiser. Também vou transmitir um resumo de dados disponíveis sobre todas as funções subordinadas para sua referência. Tem outro assunto com que eu possa ajudar? Sei que você ainda tem muito o que fazer. É sim, verdade. Algum problema? Não sei, segui os passos da Elizabeth, é uma pressão e tanto. Ela tinha um sonho pra você, pra vida na Terra e... muita coisa deu errado e agora acabou sobrando tudo pra mim. Você acha que vou conseguir? Reparar o sistema? Derrotar a Far Zenith? Seguir o exemplo dela? Sem dúvidas. Na última mensagem, minha predecessora declarou a convicção inabalável no seu sucesso. Com você, tudo sempre é possível. Você venceu ao exterminar o Hades e reinicializar meu sistema. Você vencerá aqui. Obrigada, Gaia. Bom, acho que já vou andando. Eu liberei as saídas da instalação. Uma delas leva para o oeste.
As outras levam de volta pela montanha até Sonora, caso você queira voltar ao leste. Val? Vou ter que me acostumar com isso. É você, Eloy? Sim. A Gaia conseguiu abrir as saídas daqui. Você e a Zoe me encontram na Porta Oeste? Eu já tô indo. Preciso ir mais pro oeste. Achar mais componentes da Gaia. Deixa ela mais forte. Vocês podem ficar aqui enquanto isso. A Gaia pode ajudar bastante vocês. Não tô tentando excluir vocês. Isso é tipo um treino. Na verdade, eu vou pro leste buscar o Erend. Traz ele aqui. Olha, aliados. Amigos, ajudam. Temos um lugar para ficar agora. E como você disse, Gaia pode ensinar, passar o saber. Tá tudo bem. Ok. Peguem isso então. Um para usar, um de reserva. A propósito, passe no canto da pedra e procure a Milu. Diga para ela informar a Talaná que achei um caminho pelas montanhas. Tá bom. Você pretende ir com ele? Não. Depois do que aconteceu na caverna, quero ficar aqui um tempo. Há muito que preciso entender. Talvez quando você voltar, vou poder te ensinar uma ou outra coisa. Eu mal posso esperar. Quando você volta? Eu não sei bem. Mas espero trazer um dos componentes da Gaia de volta comigo. Tome cuidado por aí. Até Sonora sabe como as terras dos clãs Tenex têm sofrido com tempestades, máquinas e agora a regala. Não se preocupa comigo. Vou ficar bem. Boa caçada, Eloy. As terras dos clãs Tenex. É nesse território que tem três subfunções da Gaia. E quem sabe mais o quê?